Aí tá dando trabalho, mas vai acender, não vai, Léa? Francisca, tira o traseiro do meio, Francisca. Francisca, faz o traseiro aí. Isso. Agora... Meu Deus do céu. Olha o tanto de coisa de refrigerante. Não tudo isso não, compadre. Pra ver se pega. Pode botar aqui. Ei, bota pitu, já tem refrigerante. Pode botar. É São João. Não é não. Aí agora não precisa mais disso tudo não. Bota uma pituzinha. Vai Que pegar. refrigerante aqui tem até as horas. Vou guardar lá. Guardar lá. Rapaz. Não, bota não, rapaz. Vai, Não, bota tô pitu. brincando. Não, bota não, pitu não. Se botar, paga. Ó, Rolene, quer Eu botar tô pitu? brincando, você é doido, isso aí é Não, ouro. rapaz, é ouro. Bota mais não, se botar, É, paga. aí dá pra pegar, não dá, comadre? Pitu é ouro, né, Sérgio? Vou guardar o olho. Tá. Ei, Sérgio, é 10 reais uma nota de óleo, tu vai dar 5 reais, porque tu gastou a metade. Eu vale que mandaram me chamar. Eu vou Agora vai, agora Agora vai. não vai pagar mais não. Deixa eu ver essa princesa aqui bonita, né? Tá toda linda, maravilhosa. Deus abençoe. Né, comadre. princesa? Ei, comadre, amanhã eu repasso o troco do... Ei, sabe quanto foi só? Agora vai. 6 reais, 400 sacos. Tá aqui, ó. Lógico, sai daí que esse cabelo vai ficar fedendo.